lindas, não só de Coroados, mas as mulheres do rodeio brasileiro. Está aqui a madrinha. Larissa. Tá certo. Aqui é a nossa princesa. A Kelly. E a nossa rainha. Mirelle. Mande um beijo agora, mulherada, para todos que estão nos assistindo agora. Manda um beijo. Os anjos de Deus aqui na terra, as meninas representando todas as crianças, todas as meninas na querida agora. Como você chama? Ana Luísa. Como você chama? Pietro. Como você chama? Manda um beijo para todo mundo lá agora. Beijo, manda beijo. Então, de sua casa, aqui em Coroados, vizinho da querida Birigui, hoje o recinto totalmente lotado e eles viveram, gente, uma das maiores finais que Coroados já viu em todos os anos da história do rodeio, na voz do homem aqui. Narrar no quintal de casa é muito fácil, né? Tá do lado aqui, ó. Ah, eu vou falar uma verdade pra você, Vaguinha, todos os seus espectadores desse programa maravilhoso aí. É fácil, gostoso, mas é complicado, porque você tem uma cobrança muito grande, você conhece muita gente e tal. Mas Coroados hoje está de parabéns, uma festa de portões abertos, você está aí acompanhando, o público vai ver. Não é fácil hoje, mas no quintal, fora do quintal, o que nos motiva, o que nos dá amor, nos dá paixão, é essa insaciável paixão pela comunicação de falar com o público. E Coroados soma junto com nós, soma com o seu programa. Você já esteve dentro dessa arena aqui, sabe como é que é. Não é porque é pequena não, Júlio, mas traz um rodeio grande. Sim, claro. Esse ano nós tivemos, por exemplo, Buritama, que é uma cidade não tão grande, mas que já tem uma festa privilegiada. Turiúba, que é uma cidade pequena já. E Coroados vem ressurgindo agora com o Clube de Rodeio Ferradura 17. Como nós esperamos que venham de Birigui, que venham de Araçatuba, que venham essas comissões antigas que se juntam. E uma ajuda mínima que a prefeitura dá, porque não é fácil você fazer uma festa hoje no peito sem ter uma ajuda mínima de uma prefeitura. Então o Coroados provou, os meninos estão aí, o Marcião do Hemifário veio com eles, abraçou essa causa, falou vamos lá, e o resultado está aí, ó, a nossa casa está cheia, graças a Deus.